dispatch, suspect located, moving to engage. O interior de Dustyzinha das antigas, mano. Bora, Bilão, entra aí, mano. Das antigas de roda de ferro, hein, cara. Tá. Bora, mano, não quer entrar não, então fica aí, cara. Tá, vamos lá que a gente já tem uma ocorrência aqui, pessoal. Tá rolando um acompanhamento aqui, velho. Tá rolando um acompanhamento aqui e depois eu pego um parceiro novo, velho. Sai, povo, da pista, mano. Olha lá, a viatura da GCM ali, ó. A S10zinha. Olha o cara correndo ali, velho. Caraca, mano, tá derrapando muito aqui, velho. Já era, filhão, já era. Perdeu. Deita. Corre atrás de tu não, mano. Deita aí, vai. Perdeu. Deita, cara. Vai pro chão. Ah, bom. Pensei, mano. A próxima você ia tomar na hemorroide aí, cara. Boa, tá na mão. Tá, solicitar uma viatura aqui pra conduzir ele, velho. Beleza. Pegar um parceiro novo aqui. Beleza. Dá uma consertada aqui na VTR. E vambora, mano. Já começamos daquele jeito, né, velho? Dustyzinho das antigas e da rodinha de ferro, hein, cara. A viatura é boa, mano. É excelente viatura pra patrulhar aqui pro interior, né, pessoal? Vocês viram aí, né, o tipo do terreno, né? Com mar e tudo. Bom, então vamos lá seguir nosso patrulhamento, pessoal. Porra, cara. Acabei de consertar a viatura. Bom, deixa arranhada mesmo, velho. Ah, tá. Ah, filha da puta. Porra, aí não tem jeito, né, mano? O pessoal tudo barbeiro. Cara, aqui é a luzinha de patrulha. Bom, cidadezinha pequena, né, velho? Só que não é pacata, né, mano? Attention all units, we've got a traffic alert in Grape Seed. Nossa, mano. Tá, deram QTA, beleza, velho. Aproveitar que estamos aqui, né, pessoal? Vamos dar uma patrulhada aqui nessas áreas rurais aí. Attention all units. Opa. Citizens report suspect is carrying a weapon in Grape Seed. Putz, a área é gigante aqui. Será que é aquele maluco ali, velho? Vamos dar uma olhada. Bom, o Copom acabou de passar a ocorrência, pessoal. Tem um indivíduo armado aqui na região, velho. Não, não é esse não, velho. Fazer o seguinte, cara. Vamos seguir o GPS aí, velho. A região aqui é grande, velho. O cara tá na... Ou tá aqui pela cidade, né? Ou tá aqui na região das fazendas, velho.
Nossa, pensei que era o cara, mano. O maluco saiu correndo ali de trás, velho. E ele tava com uma coisa na mão. Ih, mano, acho que sumiu a ocorrência, velho. Não, sumiu não, mano. Tá ali, ó. Vai, mina, largar. Nossa, parece que é uma turista, mano. Acho que ela achou essa arma aqui, cara. Enfim, né, meu. Vou meter o grupo e apresentar na delegacia, né, pessoal. Pelo jeito, acho que ela não tava cometendo assalto não. Então ela tá disfarçada, né, velho. Solicitar uma viatura aqui que eu não vou conduzir ninguém, não. Assistance required in grape seed. Ou ela tava disfarçada aí, né, velho, de turista, ou realmente ela é turista e achou essa arma de fogo aí. Caramba, mano, esse pneu da viatura tá meio careca, hein. É por isso que ele tá derrapando ali no mar, na primeira ocorrência, né. Ele derrapou mais que tudo, velho. Aguardar chegar ali a viatura. Chegou, beleza. Olá. O smartzinho da GCM, mano. Não sei se vai caber dando, né? Mas caramba, com seus problemas, né, velho? Bora, Bilão. Bom, vou sair daqui, cara. Pô, tá com muito trânsito aqui, velho. Olha essa caminhonetinha, mano. Que da hora. Porra, legal, mano. Attention all units, we've got a suspicious vehicle in Palato Bay. Pá, pá, pá. Bom, pessoal, tá curtindo aí, esquece de deixar o likezão aí. Compartilha o vídeo aí pro canal com esse. Vou tá gravando mais episódio aí pra vocês. We've got in grape seed units respond code 2. Ah, veículo quebrado não, cara. Aí deixa pra quando tiver com a polícia de trânsito, né? Opa! Dá uma olhada aqui nesse pontinho, velho. Tá, vamos abordar o veículo aqui. Ô, louco, velho. Mudança de plano, pessoal. Cadê o veículo, velho? Foi pra cá, né? Ó. Nossa, a gente não pega não, mano. We have. Cara, ali rolou duas ocorrências, né? Na verdade, a gente ia abordar aquele veículo, né? Não sei se vocês perceberam, mas passou um veículo aí pela equipe em alta velocidade, né, mano? Eu tentei fazer um acompanhamento, mas deu não, mano. Era um esportivo vermelho, eu acho. A Dostizinha tomar pau, né? Como tomou, né, velho? Tivemos que dar QTA, mas enfim, pessoal. Já chegou com a ponja. Ó, como tá derrapando, mano. Esse pneu tá careca, careca, velho. Bom, o copo pagou uma ocorrência aí, pessoal. O veículo tá em chamas aqui, velho. Só que não, mano. Não tá em chamas não, cara. Vamos. Tá pegando. Tá fumaçando ali, velho. Vamos ver se a gente consegue salvar a vítima aqui, velho. Ih, mano, o motorista faleceu aqui, cara. Ambulance. Pô, por gentileza aí, aciona o resgate aí. E aciona uma ambulância aí. Ó, já chegaram, hein? Muito bom, mano. Chegaram ligeiro, né, cara?
puxar a viatura aqui pra frente, mano. Os bombeiros têm espaço aí pra trabalhar, velho. Essa ocorrência é nova também, pessoal. A ambulância quebrou a viatura, mano. É, como a gente já tinha constatado, né, cara? A vítima já tava em óbito aí, né, velho? Vamos acionar aqui a perícia, né, velho? O IML aqui. Assistance required in... not Chilead. Dá uma olhada no veículo enquanto isso, né, velho? Ah, mano, olha aí, cara. Ela tava transportando drogas, cara, olha lá. Uma grande quantidade de metanfetamina, velho. Provavelmente aquele carro vermelho esportivo que fugiu da gente, né? Quando eu consegui abordar, também tava carregado de droga, né, cara? Os traficantes agora estão usando veículos rápidos pra fazer o transporte da droga, né, cara? Ela devia estar numa dessas ocorrências, né? E devia estar correndo muito, obviamente, com esse carro, né, cara? Esse carro não é pareio. Ela acabou dando uma rampada aqui, velho. E acabou falecendo, mano. Ó, chegou o guincho. Legal, mano, a ocorrência, velho. Vambora, baby. Nossa, vários órgãos de segurança aqui, né, velho? Polícia militar, corpo de bombeiro, polícia científica, né? A rapaziada aí do resgate também. All units, a traffic alert in Grape Seed. Bom, eu vou dar uma averiguada aí nesse pontinho verde, cara. A polícia ambiental aqui, o GCM, cara, tá bem policiado aqui a região aí, velho. Fazer abordagem aqui nesse veículo. Bom, já demos voz de parada. Fica esperto, Billy. Fica esperto, mano. Parece que tá vazando combustível, velho. Ih, ó. Já tô sentindo cheio de droga, cara. Vai, cara. Desembarca logo do veículo aí. Show me your hands! Mão na cabeça e vira de costas. Cuidado aí, parceiro. Cuidado aí, velho. Vê se consigo abordar ele aqui, pessoal. What the heck? Why are you marching into me? Motherfucker. Deixa eu ver se ele sai de perto da viatura. Se ele sai de perto do veículo aqui, cara. I ain't no city boy. You ain't nothing but a little girl. Don't feel bad, you little... Ah, agora eu consigo. Beleza, velho. Mano, o que é que meu parceiro tá fazendo, cara? Você tá com o tique nervoso, velho? Tá me dando agonia, cara. Vou fazer a busca nele aqui. Bom, ou ele deve estar carregando droga também, pessoal. Ou tão usando, ou usaram, né, velho? Que tá com um odor grande, ó. Ih, mano. O cara tá armado aqui, velho. Já era, filho. Deixa eu só ver se ele é foragido da justiça aqui. Deixa eu botar logo o grampo, né, pessoal? O cara tá armado aqui, mano. Se ele puxar, já era, velho. Porque meu parceiro tá com formiga. Mano, o que esse cara tá fazendo, velho? Ai, ai, mano. Coisas bizarras sempre acontecem nos meus vídeos. Vocês já perceberam, mano? O Bilão surtou, cara. Olha lá ele fugindo. Tá no meio do mato lá, cara.
E acho que ele foi cagar, pessoal. Ó, tá voltando, mano. Que bicho maluco, mano. O cara roubou uma Kombi, velho. Meu Deus do céu, cara. Cara, você tá maluco, velho. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui na Kombi, velho. Será que tá com droga, mano? E eu tô xingando ele à toa? Vamos ver, mano. Alarde bong. Bom, eu não sei o que é esse bong, pessoal, mas quando é vermelho é coisa ilegal, mano. Ó, então no fundo... Eu tava xingando ele à toa, cara. Flatbed, assistance required in, not Chilead. Então foi mal, parceiro, foi mal. Na certa, ele tinha visto alguém... Alguém despejou a Kombi ali, né, velho? Tentou esconder quando via a viatura aqui fazendo a abordagem, né? Bom, eu tava focado aqui na abordagem, ele deve ter visto e foi lá atrás, né, cara? Mas enfim, bom. Só está aqui uma viatura pra conduzir ele. Deixa eu ver se eu tenho de vida aqui. Ó, o cara tá alcoolizado, velho. Vira de costa aí, cara. Mão na cabeça, vai. Tá, tá com alguns resíduos de drogas aí, mas você vai junto também, mano. Cadê meu parceiro, velho? O cara já... Mano, o cara já fugiu de novo, cara. Meu Deus do céu, velho. O que será que ele achou dessa vez, velho? Assistance required in Mount Chilead. Bom, fazer uma busca no veículo aqui, ver se eu encontro mais alguma coisa, né, cara? Spray de pimenta, beleza, velho. Flatbed, assistance required in Mount Chilead. Cara, simplesmente ele sumiu, mano. You ain't got the sense God give a rock. Nossa, destruiu o para-choque da viatura, coisa bonita, hein? Cara, o ponto tá mostrando por aqui, velho. Agora sim, pessoal, ele deve ter ido cagar, velho. Com certeza. Aguarda ele aqui. A viatura aí da Polícia Penal. Bom, pessoal, depois dessa abordagem eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, mano. Esperar o parceiro terminar de dar o barroso aí, né, velho? E até o próximo episódio. Finalizamos aí com essa abordagem aí, né, velho? All units, an attack on a motor vehicle in Mount Chilead. Need to hide, I'll stand and fight. Why can't I be heard?
and code 99 in not showing up. Respond code 3. Inbound, we have a manual. Inbound suspect in crash. Inbound, perfect sight. Report suspect is carrying a weapon in Sandy Shores.